Bom, estou aqui com o Vinícius, jogador sub-14 da equipe do Projeto Garcia, que hoje, infelizmente, acabou perdendo 1-0 para o Tumiaru aqui na estreia da Supercopa MV Esportes de Futsal. Fala um pouquinho aí para a gente sobre essa partida. Vocês criaram bastante chances, mas não conseguiram converter no gol. O que você acha que acabou faltando aí para conseguir sair daqui com essa vitória? Ah, faltou o time entrar mais ligado nas jogadas aí. O jogo mal começou, a gente teve uma chance, mas perdemos. E queria agradecer a Deus por estar aqui hoje. Então você acha que aí nos treinamentos tem que melhorar um pouquinho as finalizações? Porque vocês tiveram bastante chances hoje, mas acabaram não conseguindo converter em gol, né? É, sim, a gente tem que melhorar mais nos treinamentos e nas finalizações, chute a gol. E a sua atuação, o que achou? Ficou satisfeito com a sua atuação? Foi uma boa atuação? Achei boa, achei uma atuação boa de todos nós. Bom, é isso daí, boa sorte pra você e pra sua equipe aí nas próximas partidas. Obrigado.